Desde já, a gente agradece a visita de todos. Todos que estão aqui têm uma história na vida da Eliana. E a Eliana é o nosso exemplo de vida, né? Porque nós sabemos que ela fazia uma faculdade, mas não se identificou com o curso e não teve medo de recomeçar de novo, fazer um novo vestibular. E enfrentou tudo isso sozinha. Todo mundo sabe a nossa história, né? O sacrifício da família foi muito grande. E estamos aqui hoje, foi um investimento muito grande que, graças a Deus, valeu a pena. Muito bom quando a gente vê as pessoas estudando aquilo que gostam. E melhor ainda é quando a gente vai assistir uma apresentação de um trabalho e a gente consegue identificar que o objetivo foi alcançado. Ela sempre enfrentou tudo sozinha. Tinha as noites que ela tinha que dormir lá pela beira-mar, pro embarque, e ela sempre saía sozinha. E eu ficava, claro, rezando, e ela pegava o ônibus dela, dormia lá no hotel, sempre era sozinha. E sempre me angustiava quando ela contava sobre os embarques do barco Martins Filho, que ela só enjoava, né, turma? Enjoava. Mas fiquei muito feliz no dia que ela embarcou no petroleiro e ela não sentiu nada. Então eu vi, então ela vai ter que embarcar nos grandes barcos. Os pequenos, ela enjoa. Mas já que ela no grande barco, ela não enjoa, então ela pode ser uma oceanógrafa. Outro desafio foi o curso de mergulho. Quando ela teve que terminar o curso de mergulho, que tinha que mergulhar lá em Fortim, ela estava um pouco gripada. E ela sabia que não podia, não é? Porque a respiração não ia deixar. Mas aí aconteceu o seguinte, eu disse, Eliana, você tem que ir. Mas no caminho aconteceu um acidente, o carro soltou lá, abriu a porta e caiu os cilindros, a Eliana voltou. Quer dizer, tudo é a mão de Deus na vida da Eliana, né? Passaram várias semanas e a Eliana ficou boa da gripe e realmente ela pôde fazer esse mergulho tão falado. Tanto é que o mergulho, ela ansiava tanto por isso, que depois que ela chegou, ela desenhou o quadro, ela mesmo desenhou, pintou, muito satisfeita com agora a carteira que ela tem de mergulhadora. Já pensou? E isso sem falar que tá aí o quadro, né? Pra quem quiser ver. Que foi presenteado pela Verônica. Aqui ela não desenhou o tubarão porque lá no fundo ela não viu mesmo, né? Próxima vez que ela for mergulhar, ela tem que ir com lente de contato, que é para poder enxergar bem direitinho. Isso foi muito bom e é muito bom ver como as pessoas crescem no seu dia a dia, no esforço, na luta. A gente, os filhos, né? A gente cria, a gente educa, mas a gente solta porque eles precisam voar. Aí eu até postei, olha, a Eliana tá voando, tá dando voo dela no mergulho. O Maninho disse, mas não é asa, Mônica, é nadadeiras. O Maninho até comentou isso. E hoje nós estamos aqui celebrando, comemorando. E nós vamos comemorar sempre. É muito bom a gente estar aqui no meio dos amigos, da família, que a gente diz que são nossos amigos. E é assim, pessoal, a vida vai transcorrendo. E é com esforço, é com a luta. Vale a pena se estudar, viu, turminha? É, a tia Mônica como professora motiva isso. E vou continuar motivando mais ainda, porque todo esforço, seja do estudo, vale a pena a gente investir. É muito bom a gente buscar aquilo que a gente almeja, que a gente sonha, porque através dos nossos estudos que transformamos as nossas vidas. Não vamos ter ilusão nenhuma que se não for através deles, a gente nunca vai conseguir transformá-la. Somos nós que construímos a nossa própria história. Mas nós temos que ter o quê? Objetivos a serem alcançados. Então, meçam esses objetivos e corra atrás.
Mas agora até eu estava escutando lá o discurso do reitor, que bom ser fraternalmente, ser com educação. É, nas últimas fotos que nós fizemos, eu pude ver isso, porque os meninos diziam, olhavam para mim lá e diziam, ah, é mãe da Eliana, então é gente boa. Quer dizer que eu consegui, ela é o que a gente ensinou. Então, se ela é gente boa, se todo mundo diz isso, então meu objetivo foi alcançado. E isso não é mais nada, nada menos do que a mão de Deus operando sobre a vida dela. Porque ela sempre quis fazer a oceanografia, mas só existia esse curso lá na Santa Catarina e no Rio de Janeiro. Então, muitas histórias lá de Quitérias, quem conheceu lá em Capuí, nos nossos muitos devaneios, era a instrução da Ilha e do Beto, né, que já são mais avançados, dizem, Liana, a oceanografia ficou nisso. E claro que ela pediu para ir para o Rio de Janeiro. E o que eu disse para ela? Não, jamais, Liana. O que tu vai fazer lá no Rio de Janeiro? Tá fazendo outro curso, vamos entregar nas mãos de Deus, que um dia tudo se opera. E qual foi a grande graça que nós alcançamos em 2008? Foi a UFC ter lançado o edital exatamente do curso que a Eliana esperava. Né? Nós viemos para Fortaleza e ela veio fazer o cursinho dela. E quando ela chegou em casa, acho que antes do meio do ano, ela chegou, mamãe, adivinha qual foi o novo curso que a UFC criou? E eu, Eliana, diga logo, porque não dá para me adivinhar. Aí ela, mamãe, é o curso oceanografia. Aí eu já vendo isso tudo, eu pude dizer o seguinte, que ela muito assim, racionalmente, ela disse, mamãe, é um curso novo. Para mim fazer no primeiro semestre vai ter uma concorrência muito grande. Então eu vou fazer para o segundo semestre. Então ela fez. Veio a segunda prova, né, que ela passou. Nós, as famílias, tínhamos uma viagem para Tianguá. Todo mundo viajou para Tianguá. E Liana ficou para fazer a segunda prova. Quem ficou responsável por isso? O Vandemir. E eu, Vandemir, você vai ficar responsável pela Eliana, vai levar para fazer a prova, porque a viagem já estava programada. Então nós viajamos, eu, Paulo, Ito, os outros tios, fomos para Tianguá. Então hoje o Vandemir, que é o padrinho dela, que ela sempre dizia que ia ser ele, ficou responsável para levar a Eliana por essa segunda prova. E ela passou. Então tudo isso é o quê? É obra de Deus. É por isso que diz que aquele que confia em Deus sempre alcança os seus objetivos. Então não precisou Eliana ir para o Rio de Janeiro, nem para Santa Catarina, porque o curso veio até nós. E está aqui, ó, a prova disso. Ela foi sim para Santa Catarina, não é não, Jamile? Foram para Santa Catarina, conheceram lá, foram para o congresso, viajaram muito. Mas não precisou passar esses 4 anos. Ela passou exatamente os 4 anos aqui trabalhando, estudando, fazendo aquilo que ela gostava. Então, diante de tudo isso, ontem nós fomos à missa, foi muito bonita. Que nós pedimos o padre Freitas, ele participou, foi muito bonito. Mas agora nós vamos rezar um Pai Nosso para agradecer essa grande graça de hoje. Porque agora sim eu posso dizer que eu tenho uma oceanógrafa, uma bacharel em oceanografia. Parabéns, era isso que ela queria. Vamos lá rezar? Então, agradecendo a Deus por tudo, por cada história que cada um tem. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ao brinde agora, pessoal. Vamos brindar.